There is a house in Charming. All right, the Battle of the Giants. We're gonna have the problem child. Jake Paul is actually the perfect person to put between these two monsters. Yeah, go ahead and call out Hena for me. Okay, first to the stage, the problema, Hena for Hena. And making his mixed martial arts return, the Predator, Francis Ngannou. Let's go, baby. Let's go. Let's go. Gentlemen, October 19th, the Mayadeen in Riyadh, Saudi Arabia. Thank you, Hena. Thank you, Francis. Great to have you guys here. That's all done. Yeah, rapaziada do MMA Dublado, como é que vocês estão? Tudo certo? Cara, hoje nós estamos aí diante de um dos momentos mais aguardados aí do MMA Mundial, podemos falar assim. Aconteceu, meus amigos, exatamente isso. A encarada entre dois gigantes dos pesos pesados. Francis Ngannou, né? Muito popular aí, conhecido principalmente aí pelos fãs do UFC, também do MMA Mundial, né? Do boxe, mas acredito que o Francis tenha sido mais popular por causa do UFC, né? Acho que a maioria conhece ele por causa do UFC. Cara, Francis Ngannou e Renan Problema Ferreira, mais conhecido aí como Renan Problema, né? Um duelo aí que promete, com toda certeza, sem dúvidas, ser um confronto histórico, meus amigos. Um confronto bombástico aí. De fato, um confronto pesado, pesadíssimo entre esses dois lutadores, cara. Tá marcado aí pra acontecer nesse supercard, nesse pay-per-view da PFL, que vai acontecer no dia 19 de outubro. O Francis, como eu falei, ex-campeão do UFC, né, muito popular aí, principalmente na época dos Três Reis, né, que eles costumam dizer, na época que era campeão Kamaru Usman, Israel Adesanya e também Francis Ngannou, os Três Reis do continente africano aí, como eles se denominavam. Cara, o Renan tem deixado aí a sua marca com performances avassaladoras, nocautes brutais, nocautes extraordinários, cara, de fato, nocautes pesados, né? Os dois aí estarão frente a frente, cara, nesse dia 19 de outubro, trazendo aí toda a tensão e expectativa que cerca essa luta aí monumental, né, cara? Que é uma luta que, pra quem já vinha ali assistindo o Renan Problema lutar, já ficava mais ou menos ali imaginando, projetando uma possível luta dele contra o Francis Ngannou, cara. Porque o problema, cara, realmente tem uma mão muito pesada. O Francis Ngannou também tem uma mão muito, mas muito pesada, meus amigos. E esse confronto, essa batalha de gigantes, cara, vai ser sinistra. Vai ser, caraca, faltam até palavras aqui, porque também será uma lutaça, rapaziada. Explorando aí a trajetória do Francis, um dos nomes aí mais temidos, né, no mundo do MMA, cara, nascido em Camarões, teve uma infância difícil, mas a sua determinação aí na vida o levou a buscar o sonho de ser um lutador. Então, o seu caminho aí até o topo, né, foi marcado por muitas vitórias grandiosas, vitórias impressionantes e nocautes brutais, que lhe renderam aí o cinturão da categoria dos pesos pesados do UFC. E a luta que principalmente o consagrou aí como campeão
né, foi contra o Stipe Miocic, onde o Nagnow mostrou ali muita evolução, né, técnica também, e um poder, cara, devastador. E agora, na PFL, né, ele tá buscando aí novos desafios, e o Renan Problema é o próximo da lista, cara. O Renan Ferreira, né, mais conhecido como Renan Problema, tem se destacado aí bastante no cenário do MMA. Ele que vem com uma série de vitórias aí contundentes, né, com excelentes vitórias, excelentes nocautes. Sua última luta, um nocaute brutal aí, um lindo nocaute, pesado. Ele que é natural de Brasília, tem um físico aí impressionante também, né, tem um bom shape para a categoria e uma combinação letal aí de habilidades, de técnicas e também poder de nocaute, que é o que realmente aí conta, né, cara? O poder de nocaute faz muita, mas muita diferença durante uma luta. E as suas lutas recentes, que tem chamado aí atenção, né, vitórias rápidas e vitórias dominantes, que o colocaram aí como uma das maiores promessas, cara, repito, uma das maiores promessas na categoria dos pesos pesados. E esse confronto aí com o Francis Ngannou será, sem dúvida, o maior teste da carreira do Renan Problema, cara. Será um dos maiores testes da sua vida. Se ele vencer o Francis Ngannou, meus amigos, a coisa vai ficar séria. O cenário da categoria dos pesos pesados vai ficar sinistro. Isso se o Dana White não querer aí contratar ele, né, cara? Não sei. Né, sabemos aí que tem aquela questão do Poatan de no futuro subir para a categoria dos pesos pesados, mas nós sabemos que o Dana White não se agrada, né, dessa movimentação do Poatan para os pesos pesados. Então o Dana já deixou claro que ele não gosta disso, que ele não quer isso para o Poatan. Tem o Aspinall lá no UFC, né, tem o John Jones. Seria muito interessante se o Renan Problema chegasse no UFC, cara, na categoria dos pesos pesados. Movimentaria a categoria ali, a divisão muito. Seria uma movimentação muito interessante, cara. Com toda certeza, mas provavelmente aí seria muita, mas muita grana pra tirar o Renan Problema da PFL. Sabemos que o UFC tem toda a capacidade, né? Dinheiro não é o problema. A questão é os matchmakers lá, né? A organização querer este lutador, né? Mas se querer, se o Dana White falar eu quero esse cara, com certeza ele traz dinheiro, eu acho que é o de menos. Meus amigos, a encarada aí de hoje, como vocês acabaram de assistir, estão assistindo aí ainda, tá passando aí na tela de vocês, uma encarada aí interessante, eletrizante entre esses dois, um verdadeiro prelúdio do que está por vir. O Francis com seu olhar ali de aço, né, transmitindo ali confiança que um veterano normalmente tem, né, um cara mais experiente, exala bastante essa confiança, um cara que já esteve no topo do mundo, né. O Renan Problema, por sua vez, não recuou um centímetro, mostrou ali que está preparado para enfrentar qualquer desafio. A tensão no ar era palpável, né? Cada movimento ali, expressão entre os dois, capturado ali, registrado, a essência da rivalidade se formando. Então essa encarada aí é um indício claro de que nenhum dos dois está disposto a ceder terreno, o que só aumenta ainda mais a expectativa para esse combate. Após a encarada, né, os dois lutadores aí, eles irão participar de uma coletiva de imprensa, onde aí suas palavras, suas declarações serão bastante importantes quanto seus golpes dentro do cage. Espera-se que o Ngannou, né, o Francis Ngannou, e o Renan expressem em suas expectativas para esse combate, suas estratégias, o que eles planejam fazer, o que eles esperam um do outro. E coletivas como essa são cruciais, pois oferecem um vislumbre do estado mental dos lutadores e podemos ver o que esperar um do outro. Né, podemos olhar dessa forma. E coletivas como essa são muito interessantes para os fãs, principalmente. Podemos esperar aí desse confronto épico no dia 19 de outubro. De um lado, Francis Ngannou, com sua experiência, sua força brutal, seu histórico de nocaute. De outro lado, Renan Problema, com sua ascensão meteórica, fome de vitória. Será um duelo aí entre o passado e o futuro. Uma luta que pode redefinir o próximo grande nome dos pesos pesados, né, na PFA. Será uma luta que o mundo vai estar de olhos. Correto, rapaziada? Deixa aí a opinião de vocês, curte o vídeo, deixa o like, ativa o sino das notificações
para receber a notificação de todos os vídeos, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo.